Outro fator muito comum para quem tem bruxismo são as atividades que ela realiza no seu dia a dia, como por exemplo a sua profissão. Então aqui ó, eu tenho um exemplo do meu lado, ó, que é por exemplo a profissão do dentista. Então nós temos aqui a cadeira, né? E o profissional para atender, ele muitas vezes ele fica numa postura ruim, ele fica durante horas, né, mal posicionado, e isso repetidamente todos os dias pode gerar tensionamento da musculatura. Muitas vezes ela realiza essa atividade tensionando os músculos, apertando os dentes sem se dar conta. Existem outras profissões também que eu posso citar, por exemplo, quem trabalha muito em computador. Aliás, computador é algo muito recorrente. Nos pacientes que eu atendo aqui na clínica, grande parte ficam muito no computador. Vamos dar outro exemplo, vamos supor uma costureira que também fica numa postura ruim, um tatuador que ele fica ali em posturas ruins, enfim. Atividades em que existe um mau posicionamento, que ele é permanente por horas, são atividades que podem estimular, né, contribuir para a incidência do bruxismo, tá?